colégio da Paraíba num outro século passado. Por um rabo de ovelha maldosamente cortado, 9 homens se mataram num aceiro de roçado. Eram 2 proprietários do sítio Rabo da Gata, Amarante e João Medeiros, ninguém mais lembra da data que os 2 protagonizaram essa tragédia insensata. João criava caprinos, ovinos, mua e gado. Amarante lavrador tornou-se seu intrigado, porque os bichos do João invadiam seu roçado. Nas ovelhas de João o Amarante pegou uma na sua lavoura e furibundo cortou o rabo dela no tronco e ao dono desafiou. Ovelha desesperada chegar, toda vermelha de sangue, sem o rabo no lugar, gritou Amarante velho, agora vai me pagar. Armou-se de foice com 2 filhos e 2 cunhados. Amarante e 3 filhos aguardavam preparados. E os 9 se tupetaram, feito os cães endiabrados. Naquela luta sangrenta entre Amarante e João, 9 corpos mutilados tombaram mortos no chão, deixando dor e vergonha para o povo da região. Exemplo para nos dias atuais, as pessoas procurarem sempre o caminho da paz, porque tragédias assim não devem acontecer mais. Todo mundo procurar viver feliz e em paz, para que tragédias assim não venham acontecer mais. É isso aí, gente, do Elton Marinho, com ele próprio, Tragédia do Rabo da Ovelha. Isso foi meu avô que pediu que eu fizesse esses versos. Nesse assunto, nessa época, eu tinha 13 para 14 anos, né, rapaz? Então é prazeroso a gente, mesmo sabendo que é um tema triste, né? Mas é prazeroso a gente escrever na adolescência, como foi o meu caso, eu tinha 13, 14 anos, mais ou menos, quando eu escrevi isso aí. Sei que foi nesses 2 anos, né? Dos meus 13 a 14 anos, nesse espaço aí. Essa tragédia que houve lá no Agreste da Paraíba. E meu avô sabia da história direitinho e pediu que eu fizesse uns versos em cima. E aqui fiz, né? Pois é.
Gente, a força foi boa, viu? Deu vontade de cantar. Coisa que fiz na adolescência, tá bom, né? Então vamos agora. Agora a gente busca entrar nas entranhas desse Brasil imenso, trazendo poemas clássicos de muitas, muitas criaturas nobres. Primeiro agradecendo ao público que nos acompanha, né? A gente ficou um pouquinho de dias aí fora do rádio, fora da mídia, é claro, né? Eu sofri um ataquezinho do nervo ciático, gente. Falo numa coisinha chata. É coisa que derruba qualquer um, viu? Aí, quando aperta, chega, falta o fôlego, o negócio é sério. Mas vamos lá, o projeto é Tributo aos Mestres. Incorporando a esse movimento, a gente traz, lá das entranhas de Caçarengue, Ailton Marinho. É o filho da dona Calunga e de seu Manuel Nolino, né? Pois é. Meu irmão, e para dialogar com o nosso povão, que está nos acompanhando, a gente traz ele, o galã da meninada, né, rapaz? Eita! Cimento de Caçarengue também. Um dia foi Solânia, mas no meu caso foi Bananeirense, né? Mas é ele, gente. Nuno Medeiros. Boa noite, poeta Marinho. Boa noite aos amigos. Sejam todos muito bem-vindos. Mais uma quinta-feira por aqui, depois do nervo ciático do poeta atacar, né, poeta? O negócio é bravo. É, não é fácil não, viu? Estamos de volta. Pouquinho de atraso, tivemos alguns contratempos aqui com o som, mas a gente vai tocar o barco aqui até as 9 da noite, sejam todos muito bem-vindos, e vamos que vamos, né, poeta? A gente tem uns 40 minutos de viola ainda para tocar. Temos, por aí. Vamos lá? Vamos lá. E o povo, Nuno? Muito bem, poeta, conosco aqui está ela, Zefinha Ribeiro. Boa noite, Sebastião Marinho. Boa noite, Zefinha. O velho tá dodói, mas vamos lá, Zefinha. Zefinha tá lá em Mossoró. Isso. É filha da dona Raimunda. Com a gente também o Chico Oliveira de Acopiara. Grande Chico. Pra semana eu canto com o Chico lá na casa do Duda, aqui no Carrãozinho, vai ser um tirinete bom danado, né? Sebastião. Acho que é dia 9, é. Muito bem. Sebastiana Alves, boa noite. Eita, Sebastiana Alves, como tá você, minha linda? Obrigado. Chico, prepara a turma direitinho, ajeita direitinho, que o velho tá tirando uma ressaca aqui do danado do nervo ciático. Mas a gente vai lá, tá ok? Muito bem. A Helena Gomes já tá com a gente, viu? Alô, Helena, o velho teimoso tá aqui. Abraça a Helena, é um ouvinte assíduo dos trabalhos da gente, né? Esposa do Sebastião Salles, mãe da Adriana, da Adelma, da Daína, da Adjane, irmã do Zé de Moça, da Isha. Aqui a gente manda um abraço a todo aquele povão da Cacimba, da Várzea, município da nossa querida Solânea. Muito bem, Maria Luiz dos Santos, boa noite, manda um alô para mim, estou aqui em Capivara 2. A Maria está lá na Capivara. A Maria é irmã do nosso tipo Luiz. Agora, a Maria é muito danada de preguiçosa, eu tenho feito cantorias ali direto. Maria não vai para uma cantoria. Maria, toma atento, Maria. Apareça, vai. Maria. É irmã do nosso querido Tico Luiz, um apoiador estupendo. Benha Santos, boa noite, poeta, nono e todos os ouvintes admiradores de cantoria. Tô ligado na live, hoje gostaria de ouvir presente de aniversário. Ontem foi meu aniversário de dia 22. Parabéns, Benha Santos, muitos e muitos anos de vida, viu? Saúde e paz. Eita, Benha, tudo de bom para você, nega. Pois é, a gente canta daqui um pouquinho, presente de aniversário, tá? O programa hoje é todo dedicado a você, tá? Muito bem. Quem mais aqui? A Zefinha Ribeiro está parabenizando você pela linda canção que você fez na abertura aí, poeta. Valeu, Zefinha, obrigado. Isso foi um trabalho que eu escrevi quando tinha meus 13, 14 anos. Eita, como faz tempo, hein? Hein, Zefinha? Bastante, né, poeta? Faz tempo. Então faz um bocado de dia, não faz? Ô! A Zefinha fala aqui, sou filha saudosa da saudosa Januária Ribeiro, da Silva, e meu saudoso pai Francisco Chagas Silva. Dona Raimunda, não, dona Raimunda, dona
Januária. Dona Januária, isso. Rapaz. Desculpa, Zefinho. Você é culpa da Covid, viu? Pois é. O Ney Alves, estou aqui em Duque de Caxias, no Rio de Janeiro. Só na escuta, tá em Duque de Caxias hoje. O Ney? É, o Ney. É uma figura. Um abraço, Ney. Aí em Duque de Caxias. Grande abraço, Ney. E a Zefinha Ribeiro aqui desejando parabéns para os aniversariantes do dia. Então vamos aproveitar e cantar para nossa querida Penha Santos, né, poeta? Presente de aniversário, bora lá? Vamos lá, dedicando a todos os aniversariantes do dia, como disse a nossa querida Zefinha Ribeiro, aniversário da nossa querida Penha, família do seu Duca e da dona Francisca, de quem a gente traz uma saudade estupenda, né? Pois é, gente, da autoria do nosso poeta cearense de baixinho, Expedito Sobrinho, a gente interpreta Presente de Aniversário. Só, gente, desculpa. Não é de Expedito, é de Pedro Pereira Bandeira de Caldas. Nosso grande Pedro Bandeira, paraibano da cidade de São José de Piranhas. Seu rindo no dia trouxe a notícia. O calendário dos anos chega fazendo carícia. A natureza festeja tua data natalícia. Flores perfumadas, velinhas acesas, bebidas nas mesas, toalhas bordadas, fitas matizadas, meninos cantando, fotógrafos tirando retratos de graça e o povo que passa parabenizando. Vizinhança se junta no padre, repete um hino. A igreja conta os anos nas badaladas do sino. E as nuvens dos céus derramam o mais puro amor divino. Brindes musicais, canções e poemas, gracejos e temas, retratos postais. Parentes e pais, todos te enaltecem. Os teus dias crescem, o cromo retrata, mas a tua data eles não esquecem. Coração sente ânsia, teu peito está consolado. Teus olhos estão rasos d'água, o pensamento voltado. Tua casa nesse dia parece um reino encantado. Flores perfumadas, velinhas acesas, bebidas nas mesas, toalhas bordadas, fitas matizadas, meninos cantando, fotógrafos tirando retratos de graça e o povo que passa parabenizando.
teus primos, teus conhecidos, tuas irmãs e teus manos. Unidos pedem a Deus para dirigir teus planos, que a data se repita por muitos e muitos anos. Houve uma festinha com bolo e buchada, lombo, carne assada, arroz e galinha. Uma cachaçinha, pão de milho e ovo, para o mesmo povo, não havendo engano, de hoje a um ano tem festa de novo. Preparei tua escultura por um fino estatuário. Mandei colocar no píncaro um finíssimo cenário. Assim te oferecemos presentes de aniversário. E assim te oferecemos presentes de aniversário. Eita, rapaz, de Pedro Bandeira, pedido da nossa querida Penha, a gente cantou presente de aniversário. E o povo, Nuno? Muito bem, poeta, o povo por aqui, o Bill Moisés. Boa noite, Sebastião, logo farei uma visita. Grande Bill Moisés, obrigado a você, meu querido. Caboclo sertanejo nascido lá em cima para aquelas bandas de água, de pedra branca. Foi água branca. Água branca é Alagoas, né? Acho que é pedra branca. Pedra branca é Ceará. Não, deixa para lá. Deixa quieto. Fala de onde você é aí, Bill. Vai. Lá em cima do sertão da Paraíba, perto de Itaporanga, daquelas bandas de juru, daquele recanto. Muito bem. Zefinha Ribeiro, boa noite, Nono Medeiros, obrigado pelo carinho, meus amores. Ele é vizinho ao nosso querido Piancó. Ah, certo. Terra da nossa querida Bastiana, a Cida Sena. Abraço a todos vocês, valeu, Bill. Nem Alves, boa noite, poeta Sebastião Marinho e Nono, boa noite, Nem. Zefinha Ribeiro, ela falou, já falei aqui da Zefinha. Um cheiro, Zefinha. É. Quem mais aqui? Vamos lá. Matheus José. Boa noite, poeta. Estou em Bom Jardim acompanhando. Grande Matheus José. Um abraço aí em Bom Jardim. Osanete Santos. Boa noite. Tudo que Jesus Cristo abençoe muito, meu amigo. Valeu, Osanete. Obrigado a você, minha linda. Francisco Felizmino Gonçalves. Boa noite, meu amigo Sebastião. Grande Felizmino, Francisco Felizmino, figura nascida em Campos Sales, estado do Ceará, residente em Mato Grosso do Sul, cidade morena, capital do nosso Rio, Mato Grosso do Sul, né? Valeu, Francisco, obrigado, meu querido. Muito bem, para falar agora em Mato Grosso, quero mandar aqui um abraço ao meu primo Vanderlei, ele é filho do seu tio Puco. Está lá em Mato Grosso. Ele falou o nome da cidade, vou ver se eu acerto aqui. Se não me engano, acho que Lucas do Rio Verde, alguma coisa assim. Do Rio Verde, como é que é? Lucas do Rio Verde. Aí é Goiás, né? Ou não? Não, tem lá. É Mato Grosso mesmo, né? Tem Mato Grosso do Sul, tem lá perto, deixa eu me ver. Tá, depois a gente lembra, né? Isso, a gente lembra. Ele tá mandando um grande abraço para você, falou que já foi várias cantorias suas. E que é muito fã do seu trabalho, viu? Valeu, obrigado, hein? Josafá Berto, boa noite. Josafá Berto? Isso. Grande Josafá Berto, um abraço, velho. Livramento Neres, boa noite. Mande um abraço pro meu pai José Antônio, aqui em Cacima da Várzea, Solânea. É, rapaz. Nosso abraço ao Zé Antônio. Vai
Valeu, Livramento. Obrigado a você, minha amiga. Zé Antônio é das antigas. Quando eu comecei naqueles anos 60, ele já acompanhava a cantoria minha. Como faz tempo, hein, Zé Antônio? O Francisco Felizmino, ele está agradecendo a você pela canção presente de aniversário, já que ele fez 65 anos agora, no último dia 16 agora de março, viu? São, parabéns aí, Francisco. São todos meus companheiros piscianos, né? É, ele, a Peinha, né? É, todos piscianos. Isso. Sejam bem-vindos ao clube. A gente chama de grupo, né? O grupo. A dona da pensão lá em casa também é pisciana. Olha aí. Ô, povo bravo, meu Deus do céu. Josefa Xavier, boa noite, poeta. Tu tá bom, meu amigo? Boa noite, nono. Um abraço. Boa noite, Zefinha. Ô, Lúcia, tudo de bom pra tu, né? É a Lúcia, né? É. É a Lúcia, é verdade, rapaz. E irmã da dona Lica. A dona Lica tá em São Paulo, disse que ia me visitar. Coitada, rapaz. Chegar aqui vai me encontrar gemendo pra danado. Nervo ciático, com coisa braba, viu, Lúcia? Gente, vocês falam remédio aí pro poeta tomar, porque tá complicado o negócio aqui, viu? Tá difícil, hein? Diz que tem nenhum remédio aí pra nervo ciático, né? Eu vi uma senhora falando. Não, não tem falando. Nada. Eu fiz uma reunião aí com um bocado de médico, palestrando sobre isso aí. Diz que tem a operação, diz que é uma coisa perigosa. Perigosa, bem perigosa. Perigosa, diz que é sujeito. Diz que sujeito e não voltar. Não é bem não voltar. Não voltar andando, né? É sujeito aí direto já pra cadeira de roda. Então. É porque é uma ali no encaixe do osso, né, rapaz? Um pequenininho bizinho. Uma coisinha, né? Muito... Uma besteirinha. Aí mexendo aquilo ali, aí mexe com a engrenagem, velho. É, aí tá, por aí, por aí. Na cadeira de roda. Verdade, viu? A Penha. Eita, canção linda. São muitas emoções ouvir na voz do poeta. Gratidão, meu Deus. Mais um ano de vida. Obrigado, poeta. Voltou ao estúdio para prestigiar meu aniversário. Valeu, Penha. Obrigado a você, minha linda. Você merece tudo. Já vem das raízes dos seus ancestrais, já. Com a gente aqui é a Josefa Penha. Alô, Josefa Penha. Ela falou que se casou e tá morando no sossego. Casar e morar no sossego e tudo, todo mundo quer, né? Rapaz, quem não quer casar e ficar no sossego? No sossego é uma maravilha. Não é? É a parte mais difícil. Mas, rapaz, a Penha casou, então parabéns. Quem mais aqui? A Penha, nono, seu aqui tá sem áudio, não tô conseguindo ouvir. Penha, a gente tá aqui regularizando, viu? Mas tá certinho, tá todo mundo escutando aí. Vamos lá. Vamos ver se concentra direitinho aí, viu, Penha? Isso, vamos lá. Quem mais aqui? Zé Belarmino, boa noite, meus mestres. Fala, Zé Belarmino, boa noite. Grande Zé Belarmino, como é que tá aí tu, Zé? Zé está morando em São Paulo, né? O Zé esteve aqui na última cantoria, né? Ah, no meu aniversário. Isso, no seu aniversário aqui. Encontrei com ele aqui. Esteve aqui com a turma todinha. É, grande Zé, um abraço, ele Zé. Prazer conhecê-lo. Junto com o Luciano Fernandes, né? Isso. Repentista bom danado, rapaz. É verdade, poeta. Infelizmente eu não pude ficar para assistir a cantoria, mas os poetas que passam por aqui, todos eles são brilhantes, né? E o Zé Belarmino é uma figura. Obrigado, Zé. Ariane Ferreira, boa noite. Como é o nome? Ariane Ferreira, acho que é a primeira vez dela por aqui. Bem-vinda, viu, Ariane? Ariane, seja bem-vinda, minha linda. É, o recanto aqui é nosso, tá? Você manda. Muito bem, poeta, não temos nenhum pedido de canções por enquanto. Então, canta mais uma aí pra essa turma. E ofereço pro meu primo Vanderlei, que tá lá em Mato Grosso e falou, fala, poeta, ofereceu uma canção pra família Medeiros aí. Eu digo, então pronto, tá feito. Claro que eles dois não estão ouvindo, mas eu faço questão de oferecer, viu? Em nome da família Medeiros, para Zefa Pulco e para o nosso Cício Ernesto. É, rapaz, pensa no casal. Só que o Cício agora está namorando que nem um jegue, velho. E agora passou o título, é Zé Bonitinho. Zé Bonitinho, chama ele Zé Bonitinho, é verdade, rapaz. Ô, Zefa, segura Zé Bonitinho, Zefa. Bem, a Ariane aqui agradecendo, né? A gente deu boas-vindas aqui pra ela, tá agradecendo, falou que é paraibana. Você é paraibana de onde, mulher? Fala pra nós aí. Maria Nascimento, nossa querida Bia. Boa noite pra todos vocês. Boa noite, Bia. Alô, Bia. Bia é filha de Antônio Loro, Toninho Valentino. O Toninho é bem mais próximo do que Bia, né? Aham. Mas é da família lá de casa. O avô dela, o
o avô dela, o senhor Joaquim Laurentino, era primo legítimo de seu Manuel Norlino, né? Então está tudo perto, né? Mais ou menos tudo ali vizinho. Bia, muito obrigado por tudo, nego. Tu és um coração divino, tá? Então recomendo a sua Celinha, ao velho Del Brando e a toda a tua família, tá? Aldinho. Finalmente, toda a turma dessa galera Laurentino, né? Um time arretado. Só gente boa. Muito bem, o Nen Alves, poeta, canta o poema O Pai, o Filho e o Carro. Quem? É pra quem? O Nen Alves. Ah, a gente canta. E o José Pedro, ele tá falando o seguinte: olha, quem tá assistindo é o Dé e a Silvinha. É. Dé? É. Dé de Simplício. Ah, é? É, tá ele. Certo. Ele e a esposa Silvinha, né? É. Silvinha, filho do nosso saudoso Zé de Nega. Ah, é, rapaz, é a Silvinha. Alô, Silva, obrigado a você, nega. E um abraço aí ao Dé e a toda essa turma que curte a gente, né? Vamos lá, poeta, canta aí pra essa turma boa. Nesse poema se nota que a força da prepotência, os sintomas do rancor e os gumes da violência se tornam exonerados na hora que são tomados e contra a inocência. Garotinho brincava na frente da moradia, enquanto seu pai voltava aos haveres que fazia e encostava com carinho um automóvel zerinho que comprou naquele dia. Como a inocência de uma criança não sai, essa criança caiu no que qualquer outra cai. Frágil de raciocínio, com pedaço de alumínio, riscou o carro do pai. Continuou riscando, sujando o carro com barro. Quando o pai viu aquilo, gritou, berrou, deu esfarro. E com gesto de vingança, pegou a mão da criança, bateu com força no carro. Ferindo a mão da criança numa pancada brutal, e daquele ferimento deu o tétano grande mal. Foi o menino jogado pelo mesmo pai, levado às pressas para o hospital. Era forte, não obteve outro jeito. Amputaram do garoto no seu bracinho direito. E o pai, sem achar desculpa, sentia o fogo da culpa queimando dentro do peito.
parando o hospital, lamentando a cada passo. O pai sentindo desgosto, o filho faltando braço. E o pai na sombra da calma, queimava o manto da alma na fogueira do fracasso. Em casa perdeu o rumo de tudo quanto fazia. Não olhava mais para o carro, não comia nem dormia. Debruçado numa mesa, ouvindo a voz da tristeza, chorando na moradia. Um dia estava chorando, sem ter sossego nem paz. Veio o filhinho enxugar os prantos sentimentais, dizendo assim: papaizinho, quando crescer meu bracinho, seu carro eu não risco mais. Pai, ouvindo essas frases, não pôde se controlar. Preparou um suicídio, dizendo: vou me acabar. Minha viagem está pronta, irei pagar minha conta do tanto que Deus cobrar. A gente está pronta, eu vou pagar minha conta da forma que Deus cobrar. Eita, rapaz, o pai, o filho e o carro. Autoria de Daldete Bandeira e Benoni Conrado, né? Essa é a letra que está no CD, no LP deles, né? Benoni e Daldete. É isso aí. E o povo, Nuno? Muito bem, poeta. Ah, quem aqui? Deixa eu ver. Osanete. Deixa eu pegar aqui que fugiu tudo, gente. Deixa eu achar de novo aqui. De vez em quando o Facebook apronta com a gente, né? Osanete Xavier. Boa noite, primo. Abraços a todos. Osinete. Tudo de bom pra tu, Osinete. Osinete tá meio tristinha, coitadinha. Perdeu esses dias aí, perdeu o irmão mais velho, o Arlindo, né? É minha parente, viu, Nuno? Certo, poeta. É a esposa do nosso compadre Zé de Amaro. Ela é filha de Louro e Joana. Já são falecidos também. Nossos sentimentos a ela, né? É. Tá, tudo de bom para vocês, viu? A nossa querida Penha Santos, ela fala: poeta e Nuno, no final da live, manda a bandeja virtual para contribuição, viu? Por que não mandar agora, né, poeta? E o velho tá gemendo que tá danado aqui, precisa dessa bandeja, viu? Vamos lá, poeta, vamos falar logo daqui da conta do Banco Bradesco, que é a agência 131, conta corrente 49309, dígito 0. É isso? É, e para aqueles que não têm Pix? E vamos no Pix, né? O Pix é 11 99959 8071. 11 São Paulo, 99959-8071. Esse é o Pix do Poeta Marinho. Você pode aí colocar qualquer valor que você quiser, que é sempre bem-vindo, viu? Fica à sua disposição, viu? Em prol da cultura, né, poeta? Pode colocar de um real a mil. De um a mil não tem erro, né? Não tem problema, tá? É isso, viu? Aqui não tem limite, o freguês é quem manda. Exatamente. Gente, sem brincadeira, vamos lá que o velho tá precisando para dar uma arrumada aqui nessas coisas, tá andando meio desconcentrado, né? É isso, poeta. Nem Alves, valeu, poeta, obrigado. Valeu, Ben. Márcio André, boa noite, poeta. Grande Márcio, obrigado aí pela companhia, viu, meu nome? Zé Bernardino, não esquece, Zé Bernardino. Me manda no meu zap
o nome do remédio que tu falaste que eu preciso. Pronto, rapaz. Aí. Zé disse que tem um remédio milagroso, né? Não, disse que tem um remédio aí, remédio caseiro, tem, né? Como tem diz, uns, né? Tem uns remédios. É, tem alguns, né? É, tem mas um bocado. Esses dias eu conversei com uma pessoa que teve esse problema de ciático e a pessoa me falou do remédio, só que como eu nem me toquei, né? Mas eu vou procurar saber dela novamente, vou trazer, diz ela que é um santo remédio, vamos ver. Vamos lá. vamos dizer que os doutores estão mentindo, né? É. Não, na verdade não é nem que os doutores estão mentindo, né? Que assim, a medicina, ela não acredita na fonte milagrosa que são as plantas. Sendo que o medicamento é feito das plantas, né? Claro que com um monte de coisa dentro, uma mistureba danada, mas... Para o remédio ter... A essência do remédio vem da planta. Né? Pois é. Os nossos pais sofriam para danado com isso. Isso é coisa antiga, né? Sim, sim. Isso não é coisa de ontem, de hoje, que veio para sair. Isso faz parte do ser humano. Exato. Aí nossos pais sofriam para danado e eles tinham lá o remédio, tomavam lá um xarope, né? Isso. E entrava em cena, trabalhava o dia todo. Sem erro. De noite e o gemer, mas de durante o dia estava... É. Vamos lá, e o povo, Nuno? Antônio Bernardo, amigo Sebastião Marinho, um abraço. Alô, Antônio Bernardo, um abraço a você, meu querido. Penha Santos, embora galera curtir as melhores canções, vamos com solicitação, já ouvi a minha, tô radiante mesmo, mesmo assim solicito eu, ela e a saudade. Opa! Boa, boa pedida, viu? Boa pedida, e eu vou lembrar que a nossa live hoje é mais curtinha, viu, gente? Hoje é só. Foi só para ensaiar hoje. É porque o velho não tá muito. Não tá 100% não. É, gente. Pois é. Então a gente já vai aqui, já, digamos assim, nos despedindo de vocês. Foi bem curtinha mesmo hoje. O poeta vai atender a nossa querida Penha aí com eu, ela e a saudade. E depois tem o quê? Um coqueirinho da Bahia pra gente fechar? É. Pronto, então é isso. Vocês não esqueçam do Pix e da conta... Isso, minha gente. O número está aí na tela. Corrente do velho, né? Tanto do Pix como da conta corrente aí do poeta. Qualquer valor é bem-vindo e a gente agradece demais. Eu, ela e a saudade. Vamos lá, poeta. Pois é, o autor Emanuel Pedro Clemente, saudoso poeta de Belo Jardim, agreste pernambucano, a voz da Rádio Pituri. Eu, ela e a saudade. Alguém diz que o amor vem de um aperto de mão. Eu considero que sim, porque numa ocasião apertei a mão de alguém e fiquei louco de paixão. A paixão que me feriu também feriu esse alguém. O amor que tenho a ela, ela a mim também tem. Mas nosso amor é oculto, dele não sabe ninguém. Nosso amor é um segredo, só quem sabe é eu e ela. Como eu fui proibido de viver ao lado dela, fiz da saudade um correio pra levar cartas pra ela. Noite que eu perco o sono, achando a cama ruim. Me acordo de quando em quando, num pesadelo sem fim. É a saudade trazendo notícias dela pra mim. Quando não suporto mais a cruel dor da paixão, corro, vou na casa dela, dou-lhe um aperto de mão. Sinto amenizar um pouco a dor do meu coração.
saudade chega e diz: vai visitar tua amada, que pensando em teu amor passou a noite acordada. Vim da casa dela agora, deixei chorando sentada. A saudade ainda diz, ela mandou lhe dizer, que você aparecesse, ela pretende lhe ver, porque sem sua presença não vale a pena viver. Eu disse, ô velha saudade, não maltrate minha bela, faça com que ela durma, dê muito conforto a ela, porque ela não dormindo, nosso amor se desmantela. Ô saudade, diz a ela que não pense assim demais, que ela pensando muito dá desconfiança aos pais. Nosso amor se desmantela e não pode ficar em paz. Se ela pergunta quando o seu coração descansa, você diga consolando, tem paciência, criança, que enquanto render a vida não morre a nossa esperança. Portanto, velha saudade, eu peço que você vá. Diga a minha querida que eu estou triste por cá. E se Deus quiser, qualquer dia na Paris serei por lá. E assim vive em segredo a nossa grande amizade. Ninguém notou, nem eu disse, temendo uma falsidade. Ficou só para nós três, eu e ela e a saudade. Essa eu confesso a vocês, ficou só para nós três, eu e ela e a saudade. Eita, Nuno, eu e ela e a saudade de Manuel Pedro Clemente, a bênção, grande mestre. Muito boa, viu? Obrigado pela essa página extraordinária. É agradecer a nossa turma. Isso, e deixa não esquece, eu só ler aqui, gente, os outros recadinhos aqui. Não esquece de visitar a gente lá no... Isso, vai lá no Pix, galera. Vai lá no Pix, né? Pessoal, hoje em dia, todo mundo já sabe como é que faz isso. Muita gente ainda anda meio cismado, mas é coisa que a gente vai se acostumando aos poucos, né? Daqui a um tempo, ninguém vai ter mais dinheiro físico. Isso aí pode já ir contando que dinheiro físico daqui a um tempo já era, né? Ou você vai usar cartão de crédito, de débito, ou vai fazer seus pagamentos através de Pix e alguns aplicativos de pagamentos aí no próprio celular, né? Então, vamos ter que nos acostumar com isso, não tem jeito. Então, tá aí o Pix, galera, 11-999-59-8071, certo? É isso, né, poeta? É isso aí, o pique do velho. Muito bem. A Lúcia de Melo Salustino, oi. Oi, Lúcia. Grande Rosa, Rosa, obrigado a você. Já chegou no finzinho do programa, né, rapaz? Recomendações para ela e para o nosso querido Zominha, lá em Solânia. Não estou mais no Veloso, né? Agora está em Solânia, né? Na capital do Brejo. Agora estou na cidade. Márcio André, o Abrigo Bom Pastor de Belém manda um grande abraço. Alô, gente, um abrigo, Bom Pastor, nosso abraço. Quem mais aqui? Valdeci Roberto. Valdeci Roberto, que está aqui. Boa noite, do poeta Valdeci Roberto. Alô, Valdeci Roberto, obrigado a você, né? Juvanilson Leite, boa noite a todos, nosso querido Van. O grande Van, abraço, Van. Bruno Baronetti, salve, mestre. Valeu, meu irmão, obrigado a você, hein? A Penha.
O Nono já anunciou o final da live. Fiquei muito feliz, noite maravilhosa, em comentar meu aniversário. Até a próxima semana, se Deus quiser. Adeus, Penha. Adeus a todos aí. Um ótimo final de semana a todos vocês, viu, gente? Quero então, vocês obrigado. Todos de novo quinta-feira, a partir das 7h30 da manhã aqui, e, tá? Da manhã ou da noite, poeta? Não aguenta esse tempo é todo. Da não. Noite, é da tá noite. Então, para fechar aqui com chave de ouro, o poeta canta um pouquinho de Coqueiro da Bahia pra galera. E olá. A gente, né, convida todos vocês aí na próxima quinta-feira, 7h30 da noite, aqui, no, aqui na página do Poeta Marinho. Combinado? Isso é do folclore, hein, gente? Ao som da lira eu agradecendo estou a quem nos acompanhou ouvindo canções agora. Só quinta próxima é que temos cantoria, Coqueiro da Bahia, quero ver meu bem agora. Coqueiro da Bahia, quero ver meu bem agora. Coqueiro da Bahia, quero ver meu bem agora. Quer ir mais eu, vamos. Quer ir mais eu, vambora. Quer ir mais eu, vamos. Quer ir mais eu, vambora. Hoje o meu canto saiu meio pragmático, porque o nervo ciático me atacou nessa hora. Quem sabe hoje ou amanhã ele alivia. Coqueiro da Bahia, quero ver meu bem agora. Coqueiro da Bahia, quero ver meu bem agora. Coqueiro da Bahia, quero ver meu bem agora. Mas eu vamos, quer ir mais eu embora, quer ir mais eu vamos, quer ir mais eu embora. Nono Medeiros, também Ailton Marinho, eu agradeço o carinho de vocês até agora, por me ajudar a enfrentar essa porfia. Coqueiro da Bahia, quero ver meu bem agora. Coqueiro da Bahia, quero ver meu bem agora. Coqueiro da Bahia, quero ver meu bem agora. Quer ir mais eu, vamos. Quer ir mais eu, vambora. Quer ir mais eu, vamos. Quer ir mais eu. Eita, rapaz. Obrigado, meus irmãos. Obrigado a todos vocês, tá? Valeu, gente. Aqui, quinta-feira, aqui, quinta-feira, a partir das 7h30 da noite, estaremos aqui de volta, tá? Um abraço a todos, gente. Obrigado, Nuno. Obrigado, Ailton. Valeu, Guedes.